Sua calopsita se coça o tempo todo. Saiba que isso pode ser piolhos. As aves de estimação apresentam uma maior agitação e uma coceira, como se tentassem tirar algo das penas a todo momento. Elas podem ter perda de apetite, lesões pelo corpo, queda das penas, fraqueza e outros. O ideal é sempre manter a higiene da ave e da sua gaiola e observar se no local que ela fica tem incidência de outras aves em busca de comida.